perdoe a pessoa. Bom, se não tiver perigoso, né? Ficar nesse lugar porque a corrente vai te levar pra perto do pé de pato. Então aí fica a dica. E se você tá assistindo o vídeo até aqui, eu mereço a curtida e o like aí, galera. Eu tenho um TDAH, galera. Então, quando eu fui entrar ali, eu não amarrei a presilha. Tava tão preocupado com a câmera. Aí, ó. Então o motivo é isso. Se inscreve no canal, deixa a curtida que eu vou ficar amarradona. Olha lá a esquerdinha. Vai embora.
Cara, um dia parece irada. E tem um crowd, mas muita onda sobra aqui embaixo. E eu não sei se até é melhor do que as que vêm maiores. Então eu tô com um crowd. E eu tô mais aqui embaixo. Vê se eu pego uma boazinha. Isabela, nice to meet you. Yes. Very good. Thank you. Pero buena, yo tengo aquí el hotel.